Esse instrumento aqui é o oboé. Ele pertence à família das madeiras. Ele tem a peculiaridade da palheta, que é uma palheta dupla, duas lâminas de bambu sobrepostas, que o próprio oboísta confecciona. O som da palheta, produzido sozinho, é assim. Anexado aqui ao instrumento, que amplifica esse som, o instrumento soa assim. Seguindo aqui, temos o oboé d'amore, que também é da família das madeiras e da família do oboé. Ele é um pouquinho maior do que o oboé e possui uma campana um pouquinho mais abaulada e um tudelzinho, que é a extensão da palheta. O som dele é um pouquinho mais grave do que o oboé. Esse instrumento foi inventado no século XVIII, muito popular no período barroco, porém caiu em desuso no período do classicismo, com a ascensão da popularidade do clarinete e da trompa nos conjuntos orquestrais. E só na metade do século XIX, com a redescoberta das composições de Bach, é que os compositores voltaram a se interessar a escrever para esse instrumento, que produz um som um pouco mais apaixonante, um pouco mais tranquilo e sereno. Inclusive, essa é a origem do nome, né, do Renascimento. É um resquício do período do Renascimento, que chama oboé d'amore, justamente por causa dessas características do instrumento. Seguindo aqui na família dos oboés, temos o corno inglês, que é ainda maior do que o oboé d'amore e ainda maior do que o oboé. Ele possui também um extensor, um tudel, que é ainda maior do que o tudel do oboé d'amore. E possui, consequentemente, um som mais grave ainda.